você tem que estudar. Mas vai me ajudar, vê se deixa isso pra lá. Bonita pode não dar sustento, mas pra medicina não tenho talento. Vai trabalhar, seu vagabundo, qual é pra lá? Nada melhor do mundo, nós somos a opção. Imagina o rock and roll, o nosso sonho. Nós somos a opção. Entra nessa onda e chega a parte da memória. E filho, deixa arrumar o seu barco. Foi lá, mamãe. Olá, o Soter Artes de hoje vai bater um papo aqui com esses meninos da banda Rock Escola, o mais novo fenômeno do rock baiano. Meninos, eu estou encantada com o som de vocês. Só que para quem não conhece, eu vou pedir para vocês se apresentarem, dizer o nome, a idade, o que é que vocês tocam. Eu sou o Johnny, tenho 12 anos. Toca o quê? Guitarra. Eu sou o Lucas, tenho 13 anos, vocal. Eu sou o Matheus, 12 anos, contrabaixo. Eu sou o Pedro, tenho 16 anos e toco guitarra. Sou Werner, eu tenho 13 anos e toco bateria. Pois é, então vou fazer aquela perguntinha básica, como tudo começou com o coroa aqui do grupo, 16 anos, você que vai contar a história. Vou contar a história. Assim, a gente começou, na verdade tudo começou com um projeto que o pai de Werner, do pai do baterista da banda, ele fez, que era um projeto para ensinar crianças a história do rock. E aí no final você conseguia juntar assim, crianças para tocar, para fazer um som legal. Aí, eu entrei nesse projeto, a gente começou a tocar, tanto que Werner no começo tocava baixo, era bem engraçado, assim, o som que a gente fazia, era complicado. Enfim, aí a gente conseguiu fazer o som, e aí depois meu irmão, o Matheus, ele entrou na banda, somos irmãos, aí ele entrou e a gente começou a tocar, e a gente viu que a gente tinha um jeito pra coisa, entendeu? Aí começou a deslanchar, a gente começou a compor também as autorais, né, e aí... A coisa foi por si só. Agora vocês já tinham noção, né? Uma noção de música. Vocês sempre gostaram de música? Sempre gostou. Desde de pequeno, assim, 7 anos. Desde pequeno, assim, há muito tempo atrás, né? Menor. A gente já ouvia Black Sabbath, Scorpions. Bandas que vocês, quando fizeram sucesso, vocês nem sonhavam em nascer. É, exato. 1960, 70. Não era nem projeto ainda. E a gente sempre gostou muito. Tanto do rock quanto de outros estilos também, MPB, nessa vibe. A gente sempre foi, tava muito ligado à música. Né? Agora sim, bandas que vocês, né, da década de 60, 70, então vocês tiveram alguma influência. Quem influenciou vocês a curtirem esse som?
Na minha família ninguém gosta de rock. Só é eu. Mesmo? Eu influenciei minha mãe. Hoje ela é roqueira. É. Acompanha você? Tipo, assim, eu costumava pesquisar assim no YouTube as bandas de rock, aí eu ficava explorando, entendeu? Eu via essa e ouvindo. E o que é que o rock tem, assim, de... Vocês elegeram o rock como a música preferida de vocês? Esse aqui é apaixonado por rock. O som, né? O som que é pesado. Pra mim, a guitarra, né? Que tem um diferencial, assim, no rock. E eu, no caso, comecei a tocar guitarra por causa do meu tio, que era músico, né? Aí, ele me mostrou um vídeo do Kiss, a banda, né? Famosíssima e tal. E eu vi aquilo que eu nem sabia o que era, mas era solo de guitarra. Eu, caraca, o que é isso? O que, é que ele tá fazendo, velho? Tem que fazer isso também. Você também quebra guitarra no palco? Não, ainda não, né? Quando eu tiver umas 500 mil, aí dá pra quebrar mais. Dá pra quebrar umas três. Dá pra quebrar umas três, né? Tranquilo. Agora vocês estão tocando o mesmo instrumento que vocês começaram a aprender? Não, eu comecei na guitarra, só que eu não era muito bom. Modesto. E também, eu não me apeguei, mas aí quando eu fui pro baixo, depois, eu me apaixonei pelo instrumento e foi isso. Eu sempre toquei guitarra. Sempre toquei guitarra. Também. E vocês... Tiveram aula nesse projeto, então? Ou vocês já tinham alguma outra noção? A gente já teve noção antes, assim. É. Eu, no caso, sempre fiz curso de guitarra. Na verdade, eu comecei no violão. Aí, dei aquela transição, né? Pai, quero tocar guitarra. Comprou uma guitarra pra mim. Aí, ele comprou uma guitarra. Eu fiquei tendo aula com meu tio. Mas aí, já tinha uma noção, assim. Uhum. De música, de teoria, alguma coisa assim. Meu irmão também. Eu sempre joguei aquele jogo Guitar Hero, né? Não sei, mas... Que aí você tem a guitarra e aí você tem cinco botões, assim. Aí você vai apertando e mexendo aqui. E aí tem uma tela que diz aí que tem você uma tem tela que, tocar, que você tem que tocar. E esse bolso da guitarra. Aí já deu uma, entendeu? Resolvi influenciar nas mãos. Eu mesmo, no caso, comecei a aula de canto esse ano. Recentemente. Por conta da banda. Da banda. Mas eu já cantava desde 7 anos, assim, eu costumava cantar no chuveiro. Desde 7 anos, muito tempo. muito tempo. Aí, meu pai, ele falou que eu tinha potencial, né? Ele mandou investir. Só que demorou pra fazer uma aula de canto. E também não tinha vaga, assim. E aí, foi isso. Agora, vocês sempre foram amigos, já se conheciam? Ou se conheceram nesse projeto? Sempre fomos colegas de escola. De escola. Eles quatro... Eu, na verdade, conheci eles no segundo ano, na verdade, ele conheci no segundo ano. Eu e ele, a gente sempre foi colega desde o G1. Eu era de outro colégio. Ele era de outro colégio, aí Johnny era de outra sala, só que da mesma escola. Uhum. Aí, assim, lá, por volta do quinto ano, assim... Ele mudou, né? Aí, a gente se conheceu lá. Ele chamou pra fazer um som, aí a gente entrou no Portinari, depois já no sexto ano, na mesma turma, todo mundo. Sempre juntos. E eu, irmão dele. Já fui. Meninos, ainda tem muita coisa pra gente conversar aqui, mas daqui a pouquinho a gente vai pra um pequeno break com música e daqui a pouco a gente volta. Solterartes volta já. Não sei mais o que restou. Mesmo sabendo que eu errei, pode acreditar, eu tentei. Não espere que eu faça. Não fico certo o que se passa. Ninguém sabe o que eu farei. Você não sabe o que eu mesmo querendo olhar pra trás, o que eu vi não se desfaz. Minhas lembranças me atormentam, sem contar o que apresentam. Nessa vida em que eu estou, não sei mais quem eu sou. Mesmo sabendo o que eu errei, pode acreditar, eu lutei. Não espere que eu faça. Não se consegue.
Brandon Law passou de quê? Ele foi drive far away. Brandon Law passou de quê? Hush, we all pay, don't say I won't. Don't have a mind and all your heart. It's all the pieces of door, your bed. But I ain't a closet in your head. And I'm Soterastes está de volta aqui batendo um papo com os meninos da Rock Escola. E por falar em escola, né? Vocês estão todos, com exceção aqui do Coroa, todos na sétimo ano, né? Sétimo isso? Ano. Como é que são vocês na escola? São bons alunos? Eu quero ver todo mundo aqui. Sim. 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 Melhor do que na média. Matemática é acima da média, então. Mais acima da média. Que matérias vocês mais gostam? Português e história. Matemática é meu ponto fraco. Também. Eu gosto de... Gosto de artes. E vocês? Eu gosto de matemática e ciências. É o top. O mais legal. Eu, pô, tenho que estudar tanta coisa que eu tava não gostando de nada. Não tem preferência, então que você tenho, menos não. Gosta, pronto. O que eu menos gosto? Eu não gosto de história. Humanas, assim, eu não curto muito, não. Mais exatas. Mais exatas, eu gosto mais. E vocês, pretendem fazer algum vestibular, ter alguma profissão paralela à música? Sim, ou a profissão sim, de vocês vai ser principal música? Quero que vocês... Eu quero ser juiz, fazer direito. Tem que estudar muito, hein? Eu quero fazer advocacia também. Também ser direito. Eu tô pensando em alguma coisa relacionada, assim, à publicidade, jornalismo. Eu já tô pensando mais em engenharia elétrica, que eu sempre gostei de física. Eu gosto de engenharia da computação. Bom, em casa, né? Quem de vocês aqui tem músicos em casa que... Você falou que não. Mas, e o que é que seus pais falam? Eles querem que se você disser assim, não, eu vou querer viver de música, o que é que eles vão achar? Rapaz. É difícil. É difícil. Nossa. Eles incentivam assim, não, você tem que estudar, você tem que ter uma profissão, ou não, deixa vocês à vontade. Não. Tem uns pais ali olhando vocês, tem, viu? Tem que estudar. Se eu falar que quero ser músico, rapaz, problema? É problema pra mim. Nosso pai, né, ele sempre apoiou a gente na música, só que ele sempre diz que a gente tem que ter, por exemplo, quiser fazer um curso de música, alguma coisa assim, antes da faculdade, deixar a faculdade já presa. Garantida. Já garantida. Entendeu? Tem que garantir antes de... Entendeu? Garantir antes a base pra depois base ir pra atrás depois. Dos sonhos. Exato. O que é que você acha? Sua opinião. Não pode olhar pra ele, já que ele tá me olhando. Sobre o quê? Me desculpa. Vamos lá. Se você dissesse, meu pai, eu quero ser... Se você decidisse ser músico, não fazer... Ah, sim. O que é que você acha? Ficou até vermelho, ó. Não, eu pretendo manter uma profissão e, assim, se a gente alcançar a música, a profissão vai ser a música. Mas se não, vai ser hobby. Entendeu? Vai ser um hobby. E vocês também pensam assim? Eu acho que tem sempre um plano B. Se a música não der certo, tem um plano B já engavetado. E se você quiser, e se vai que dá certo a música, tem outro já engavetado. Porque, o plano C. É. Tem sempre um plano pra... É um plano. Pra não dar nada errado. No alfabeto, tudo. Mas isso assim, o que deu certo, tudo mesmo. Isso é o que os pais de vocês querem. Mas se fosse depender só de vocês, vocês... Pô, turnê até a morte. Ia ser só música. Só turnê até a morte. Até já pintar. Aí é música. Agora, como é que vocês veem, assim, o rock na Bahia? Você acha que tem espaço? Ah, tem?
Raul. Mas hoje? É, hoje... Esqueci de falar Raul. Perdi. É, porque a gente tá no país e no estado também, né? Do axé, do forró, pagode. É. Que não é muito a nossa vibe, mas é, o rock em si. Tem muitas bandas aqui, só que não é enxergado, entendeu? Não são valorizados. Não são valorizados, exatamente. É, porque... É, Falta espaço, falta público. Porque a galera mesmo gosta do forró, do pagode. Do axé. Outra São coisa... Paulo. Certo, né, São Paulo mesmo também é um bom lugar. São Paulo já é diferente da Bahia. Diferente. E o Rio também. Rio também. Mas é o samba. Mas é que o Rio também é... Brasília também. É o samba. Brasília tem muito. Mas ultimamente, com a situação do país, assim, a gente vê que... O rock, por exemplo, é um estilo de música que permite você liberar, você criticar coisas mais sérias, entendeu? Por exemplo, se eu vendo a situação do país, assim, em relação à política, que a gente já teve várias manifestações aí, por exemplo, eu ouvinte de música, não ia querer ficar ouvindo música sobre festa, entendeu? Sobre, sei lá, eu ia querer ouvir uma coisa mais séria, uma coisa que desse uma reflexão maior, entendeu? Acho que por isso que o rock talvez tenha mais lugar agora. Por causa da situação que o país se passa e... Exato, tem que abençoar o contrário, já que tem tanta coisa ruim, vamos esquecer, né? Acho que a maioria pensa assim, e por isso que a maioria que gosta de... vão começar a se ligar com assuntos mais sérios. Do Brasil progredir. Vocês têm essa consciência, né, Dudu? Isso vocês levam pra letra das músicas? Sim, nossa música. A gente tem uma música que... Critica bastante. É, não desce pro play. Não desce pro play. Que fala sobre a situação do país, da Petrobras. Realidade. Realidade. Racismo. Que tá no nosso EP. É. Vocês já gravaram um EP? É, foi duas músicas. Agora me explica como é que... Esse processo de criação, mas agora não. Daqui a pouquinho, depois do break, a gente vai com música, daqui a pouco a gente volta. To lose and to pretend she's all by myself, sure and not alone. Dirty way. We'll be right back.
prayers are for the things I feel the same. I made a rule, how is good and how is bad, and never mind. Hello, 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 hello. Some of those were bold voices that they sent from rock cross. Some of those were bold voices that they sent from rock cross. Some of those were bold voices that they sent from rock cross. Some of those were bold voices that they sent from rock crosses. Ooh! Close to God, I justify. Remember your past, and I'm going right.
supposed to die. I justify the many affairs, but I chose to write. Supposed to die. I justify the many affairs, but I chose to write. Fuck you, I want you to tell me. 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 Soterarte está de volta aqui com a Rock Escola. E agora eu quero saber como é que funciona esse processo de criação da música, a composição, quem é que compõe, quem é que bota a letra, quem é que bota a música, como é que funciona isso? Assim, são cinco cabeças juntas pensando? Não exatamente. É, assim, no começo, assim, eu e Johnny, né, a gente tem mais facilidade de criar letra, assim. Então, no começo, a gente foi, eu e ele, a gente foi criando as coisas. E aí, a tendência agora é a gente criar mais as coisas juntos, entendeu? Assim, sempre em relação à harmonia, à melodia, a gente pediu sempre muitas opiniões, de participação de todos. A gente sempre pediu opinião nas letras também, mas o processo de criação, assim, sempre foi mais eu e Johnny. Agora essa tendência tá tendenciando a ficar mais uniforme agora. É. Todo mundo ajudar um pouquinho. Porque a Rock Escola e a música Não Desce Pro Play foi Pedro que fez Rock Escola. Johnny deu uma ajuda nos riffs também, de No Less Pro Play. Eu ajudo nos riffs. E aí a outra música que a gente tocou também. Não Espere foi todo mundo. Não Espere foi todo mundo ajudou. Na letra e na harmonia. E algum adulto dá algum pitaco assim? Não. Não. Vocês que resolvem. Não. Nada. Aliás, tá lembrando aqui. Não, né? Mas quando tá pronto, vocês mostram. A gente sempre pede muita opinião. É. É sempre bom pedir muita opinião pra ver como é que tá. Bom, agora vocês estão na escola lá, tá começando a fazer sucesso, né? Todo mundo ficando famoso. E como é que as gatinhas na escola, como é que funciona isso aí? O assédio, olha a cara dele, ó. Vai. Deve ser perigoso. Uhum. E aí, como é o assédio na escola, como é? Pô, velho, eu tô comprometido, não posso falar nada. Na coroa, quem vai casar quando? Não. Também aí não. Quem é que tem namorado daqui ou não? Oh, eu tenho, mas não é sério, não. É. Eu também. Ele também. Só que é só solteiro. Só não tá oficializado ainda, mas em breve, vamos ver. E as meninas, assim, ficam paquerando? Não. Ai, não. Você tá bando. Enche mais o sapo do que paquerando. É inveja. Eu não sei. É porque, tipo... essas meninas lá da escola, a maioria curtem mais, não curtem muito rock. Tá? É assim, tipo, pop, música dance, essas coisas. Axé, aí a gente também fica dizendo que a gente gritaria. É, gritaria. Que é barulheira. É. Aí a gente prefere... Deixar pra lá. É, não. É. Já tem algum fã-clube? Alguém já criou um fã-clube? Não, mas já criaram a Pop Escola. Pop Escola. Nossa rival. É, no, Rock Escola, Pop Escola. Ah, tá. Pra mexer com você. Aí são quatro meninas, só voz. Ainda não gravaram. Daqui a pouco vai ser o Arrocha Escola. Vai ter. Daqui a pouco todo estilo. Reg Escola. O
seguros. Na hora que tá em cima do palco, como é? Daquele friozinho. Pô, é a mesma coisa. Já, assim, no começo sempre dá, né? É, mas aí você vai tocando, aí você vai se acostumando. Mas eu quase entrava em depressão. Por quê? Eu me jogo no chão, a barriga dói, é triste. Mas agora já tá se acostumando mais. Sempre a primeira música é meio problemática, né? A primeira música... Depois a primeira música... Aí depois que já... Posso até dançar, que eu não sei, mas vai. Vocês que estão sempre juntos, vocês brigam muito? Vocês brincam muito? Como é a relação de vocês? Ele é complicado. Porque irmão sempre briga, né? Mas... Vocês aqui brigam também, não? Só falta trazer a luva aqui. É difícil o mal do mal. É difícil com esse cara, viu? Comigo? É. Você é o problemático, né? Eu tenho que dar umas cortadas, viu? Mas ele é porque é o mais responsável, mais velho, né? É. Tem que chamar... Depende. Mas brigar assim não briga, não. A gente dá aquela, pô, isso não tá legal. Aí, ah, não, mas tá legal, não, tá. Aí, dá uma crítica. Dá uma crítica forte, assim. Mas soco não tem, não. Não, não tem murro. Ainda não, né? Ainda não. Bom, meninos, agora eu queria saber, assim, o que vocês pensam pro futuro? Como é que vocês imaginam, né, que essa banda vai... Você acha que vai ter que sair aqui da Bahia pra fazer mais sucesso ainda? Ah, não, sim. Queria que vocês falassem um pouquinho. O que vocês pensam pro futuro? Eu acho que aqui não dá. Acho que o lugar principal onde a gente poderia ir era São Paulo, assim. Aí tocar em outros lugares do Brasil, Brasília, Rio, esses lugares assim, mas se eu acho que... Se tiver algum produtor assistindo, quiser, ela vai pra São Paulo. Rick Moladio, você tá assistindo isso aí? Você tá assistindo aí, ó. E vocês, o que vocês imaginam, assim? Eu acho que a gente tá ascendendo, né? A gente tá bem, assim. A tendência é a gente começar a tocar em outros lugares... É, conhecer outras cidades também. Uhum. É, mas não vejo problema em... Eu acho que aqui realmente teria espaço pra gente por conta do que eu disse, daquela situação, do que o país tá passando. Uhum. As pessoas vão começar a abrir os olhos pra outros estilos de música que levem assuntos mais sérios. Então, eu acho que a coisa, na verdade, pode mudar, entendeu? Mas sem problema em conhecer outras cidades. Até espero isso, entendeu? Experiência. Vocês, quando não estão na escola e não estão tocando, fazem o quê? Internet? Tocando. Bola? Tocando mais. Compondo. Você não sou daquela geração, a internet fica lá o tempo todo, não, e tal. A gente pesquisa sobre música. Vê vídeo no YouTube. Vê vídeo das bandas tocando. Aulas, vídeo. Ver o jeito que eles tocam pra poder, né, aplicar vocês isso na hora. Respiram música 24 horas. Te adoro. Isso não atrapalha em momento nenhum a escola, não, né? Não. Tem a hora certa de estudar e a hora certa de ensaiar? Tem, sim, claro. Vocês se reúnem assim, passa aqui, umas vezes por semana? Uma vez por semana. E também a gente tem, na escola que a gente estuda, sempre tem prova terça. Aí a gente marcava ensaio segunda, de noite. Aí ficou difícil. Aí ficava barril. Aí a gente resolveu mudar pra poder não atrapalhar, poder estudar, né, pra terça. Ter a prova. Vocês que são da geração internet, você acha que a internet hoje ajuda, é uma aliada de vocês? Sem dúvida. Redes sociais. Uhum. YouTube. Ajuda muito. Sem dúvida. Uns fóruns também de rock. O Whiplash, não foi? Que a gente saiu em alguns fóruns, deram ajuda pra gente. Eu fiquei impressionado, assim embaixo você tem uma... Você consegue visualizar quantas pessoas gostam das coisas, dá o like ou não, né? Eu fiquei impressionado que uma boa quantidade de pessoas tinha falado, pô, que banda legal, vou procurar mais saber sobre vocês. E o YouTube também é bem importante. É, muito importante. Como é que vocês se sentem quando alguém faz aquele elogio? Vocês tocam demais e tal, como é que vocês... Bem. Pô, se sente bem, né? Uhum. Isso serve pra gente melhorar cada dia. Como incentivo, né? É. E também, pra quem quiser conferir aí, as redes sociais, como a gente tem... Como é que faz pra entrar em contato com vocês? O nosso Facebook é rockscola, barra facebook.com/rockscola.com.br banda rockscola. E lá tem vídeos, tem material. Mostrando a gente gravando. No YouTube também. No YouTube também tem nosso vídeo. A gente no estúdio. Tem vídeos da gente tocando no palco do rock. Uhum. A gente ainda vai postar os dos shows mais recentes. E muita coisa ainda vai vir por aí, não é isso? Com certeza. Tem o Instagram também, a gente tem rockscola. Arroba banda rock escola. Uhum. E acho que só. Se é o que eu lembro. E o Twitter. Não, a gente não sabe. Pronto, sigam os meninos. Rock escola, pesquisa aí, não vai ter outra. Ou é rock escola ou banda rock escola. Pronto. Gente, eu queria agradecer muito a vocês.
Dizer que eu estou impressionada com o som de vocês. Achei que era de brincadeira, mas é gente grande mesmo, sério. Tá bom? Parabéns, sucesso. Obrigado. Depois já voltar a conversar com vocês ainda mais famosos que já estão, tá bom? Tomara. Obrigada a vocês todos. Vamos terminar com música. Inclusive, essa música é de autoria de vocês, essa última, não é isso? É. O que é que você tá falando? Não desce pro play. Não aguenta ou não desce pro play, né? Não aguenta brincar, não desce pro play. Isso, fica aí o recado. Não aguenta, não desce pro play. Tá bom? Soterati fica por aqui, até uma próxima. Tchau! Como é? Boa!